Muito obrigado mesmo de coração. Para nós é um prazer, uma honra, uma alegria. A gente se sente com o coração aquecido e sentimos, através deste gesto de vocês, o amor de Deus para o nosso projeto e para conosco mesmo. Muito obrigado, sinceramente. Com vocês, Banda Resgate. Nós é que agradecemos, acho que a gente tem que dar uma salva de palmas ao Beto, o cara que tem batalhado aqui em Anápolis por isso. Nós é que temos que pedir que continue convidando, para a gente continuar perto de gente boa, gente de Deus. Nós decidimos fazer um repertório novo, músicas que vocês não conhecem. Nós também não as conhecemos, porque há um mês atrás nós decidimos que iríamos gravar aqui e nós tínhamos pedaços de letras, pedaços de canções, pedaços de nada e nós juntamos tudo para fazer um repertório legal, porque nós temos uma ideia de fazer um CD e ele tem uma parte acústica e uma parte mais rock and roll, né? E a parte acústica, então, a gente espera que as imagens fiquem muito legais, como nós vimos os DVDs do ano passado, com certeza ficarão. E agradecer por poder fazer isso aqui. Mas a gente vai começar com duas mais conhecidas. Essa daqui eu me lembro de uma vez que eu estive em Buenos Aires e conheci um menino chamado Juan, o Juanito pequeno. E ele gostava muito do Resgate e quando ele ia para casa e o pai dele estava chegando em casa, o Resgate tocando no carro, e ele falava para o pai para não parar na garagem. E ele falava, papá, dá na vuelta más, dá na vuelta más, que era para ele continuar ouvindo, né? E quando eu ouvi essa história, o pai dele me contando, eu falei, poxa, que legal isso, né? Porque vai ter um dia que a gente vai estar em casa, na presença de Deus, relax, eternidade, né? Mas enquanto a gente vive aqui, é legal saber que Deus sempre dá uma volta a mais para alegrar o coração da gente, né? Então vamos começar com essa. Una vuelta más. Não sei quando começou, nem onde vai parar. Mas se eu vejo um sinal da tua sombra, é lá que eu quero estar. Eu sei que falta um tempo pra que a gente passe eternidade aos teus pés. Enquanto a gente vive e gira em torno do sol, eu só te peço.
gente passa eternidade aos teus pés. Enquanto a gente vive e gira em torno do sol, eu só te peço. Certeza, o meu socorro no peito.
cabelo, parece um João ninguém. Minha avó um pouco mais distante, a bratiola presa com barbante, uma Ave Maria e o resto tudo bem. Mas a gente achar que tem um mundo, o nariz é nosso latido.
difícil viver no mundo hoje. Cada vez mais a gente encontra menos a imagem de Deus no ser humano. Quanto mais longe nós estamos da criação, da queda, pior a gente fica. Seja o indivíduo, sejam os sistemas, seja o sistema religioso, a queda afetou tudo. Não sobrou nada. O mundo é um grande mercado e as pessoas são produtos. E essa música diz que salgadas são as lágrimas no mundo amargo. Oh!
verdade eu sei, tudo que você fez foi sempre tão sincero. Até onde eu sei, você nunca imaginou tamanho desespero. Por que você não sai, põe os pés no chão e prova a liberdade? Por que você não vai pra ver o sol nascer na outra extremidade? A vida em Jonestown não parece ser tão mal. O que se quer se tem. Mas até onde eu sei, não pode haver dois reis. E você sabe bem, ou não? Por que você não sai sem medo de perder a falsa cobertura? Por que você não vai pros braços de Isabel da escravatura? O sol, o sol, o sol.
coração já se pôs a dedilhar. Nas veias do seu violão, notas para despertar. Despre-
Sob o mesmo teto todo dia, tudo outra vez. Acordo um tapa no relógio, a mente tá vazia. Hoje a morte do meu ego tá fazendo aniversário. Será que eu vou chegar ao fim de mais um calendário? Eu não sei. Eu não sei. Teu amor é novo a cada dia, e eu pensei. Quero ouvir a tua voz falar o que eu queria. Se é pra te seguir, então matar aquela velha sede. Pra te servir e nunca mais cair na mesma rede, eu vou. Eu vou. Eu vou.
te seguir e nunca mais cair na mesma rede. Eu vou, eu vou. Amigos, satisfaça, satisfaça agora a sua sede de rock and roll. Só tenho a agradecer a vocês. Muito, muito, muito obrigado. Muito obrigado. Hoje nos acompanhou o Anderson nos teclados. Por favor, uma salva de palmas ao Anderson. Acompanhou a gente. Muito obrigado. Anderson Pikachu. Hold on.